cumprimentar toda a sua equipe, o presidente do INSS, que tem sido muito presente, muito atuante. O ministro Carlos Lupe, desde o início, sempre que necessário, o seu time esteve aqui conosco, presente, nos municípios. A gente está publicamente aqui fazendo esse agradecimento. Cumprimentar aqui o nosso vice-governador, Gabriel Souza, em nome dele, saúde do governador, toda a equipe do governo do Estado, nossos colegas deputados, estamos aqui com o Timaço, que é o deputado Afonso Mota, deputado Luzardo, deputado Pompeu, deputado Miguel Rosseto, deputado Dionísio Marcon, que é o nosso coordenador da bancada, saudar aqui nas pessoas do Paulo Zucosco, Marcelo, todos os prefeitos, prefeitas, nosso presidente Carlos Metalúrgico, que também tem saúde dos trabalhadores e trabalhadoras. Presidente Lupe, presidente Lula, desde o início desse momento que vive o Estado do Rio Grande do Sul, determinou a todos nós um esforço muito grande para encontrar diferentes maneiras, diferentes formas de ajudar a reconstrução do Estado do Rio Grande do Sul. Muitas dessas ações são feitas em parceria com o governo do Estado, outras com as prefeituras, muitas são parcerias diretas com entidades empresariais, com cidadãos. Todo o nosso governo tem atuado de forma muito harmônica, no sentido de buscar, encontrar, às vezes usando inclusive a criatividade necessária para que a gente possa ver aonde que a gente pode, né, achar o recurso, suspender o pagamento de alguma coisa que possa permitir que os municípios possam, nesse momento, que estão gastando tanto, ter um recurso adicional. Foi paga uma cota parte extra do FPM para todos os municípios que estão em estado de calamidade. Já são mais de 880 planos de trabalho aprovados na Defesa Civil, transferindo recursos para os municípios, para os estados, para ações emergenciais, para ações humanitárias e assim por diante. Mas é evidente que a dimensão do desafio do trabalho que nós temos pela frente é extraordinariamente maior do que tudo aquilo que nós temos feito. O trabalho de reconstrução do Estado do Rio Grande do Sul não é um trabalho simples e nem é um trabalho de curto prazo. Qualquer um que anda por aí dizendo que é fácil, na realidade, né, é aquela criatura que sempre acha que tem uma solução fácil para um problema complexo. Normalmente é um enganador. Que ano de eleição, presidente Lula, o enganador parece que multiplica de uma forma impressionante, né? Da cria, como você diz, né? Então, esse esforço é um esforço que precisa ser muito valorizado. E desde o início eu tenho acompanhado, né, quantas vezes nós já falamos, a maneira como o senhor colocou a sua equipe à disposição para pensar como ajudar os municípios. Então, hoje aqui nós estamos trazendo uma resposta concreta, mais uma resposta, de tantas quantas já foram adotadas pelo governo. Tem por objetivo o quê? Ajudar os municípios. Antecipar o recurso que já é dos municípios, com certeza, mas ninguém sabe quando seria. Quando esse dinheiro chegaria no cofre do município. Então nós estamos antecipando para que nesse momento de necessidade, talvez nem os atuais prefeitos fossem ver esse dinheiro. Não é? Mas o senhor está garantindo que esse recurso possa ser utilizado pelos prefeitos agora. Nesse momento de dificuldade, ainda durante essa gestão. Da mesma forma, a questão dos regimes próprios, que tem criado enorme dificuldade no fluxo financeiro mensal para muitas prefeituras, e que o senhor também, juntamente com a sua equipe, com o INSS, está trazendo uma alternativa que vai, sim, ser muito importante para ajudar os municípios nesse momento. Por isso a sua vinda aqui hoje era tão esperada. E eu agradeço muito a sua disposição, a sua capacidade de trabalho e
tenho certeza que a gente está dando mais um passo aqui hoje. E tantos outros que nós já demos e tantos outros que ainda teremos que dar. Mas é dessa maneira que a gente faz a diferença. O Senhor está dando aqui um exemplo, né, daquilo que a gente espera de cada um de nós que exerce uma função pública nesse momento. Encontrar caminhos, encontrar mecanismos para poder fazer o bem comum e poder ajudar o povo gaúcho na hora que a gente mais precisa. Por isso, seja muito bem-vindo. Eu tenho certeza de que é um dia bastante significativo e bastante importante para o nosso estado e a sua presença aqui hoje. Muito obrigado.